Claro que eleição é bicho imprevisível, uma vez que os cenários eleitorais costumam ser instáveis por si e estão sujeitos a eventos externos e circunstanciais. Por exemplo, as últimas eleições para governador em todo o país foram fortemente influenciadas pela polarização na corrida presidencial, que teve um impacto significativo, decisivo até, eu diria, em muitos estados. Por isso, é prudente dizer que resultado de eleição só é conhecido após a contagem dos votos válidos. É importante ressaltar que, a exemplo das pesquisas, as análises de corridas eleitorais são sempre limitadas ao contexto atual e podem ser facilmente influenciadas por novos eventos. Portanto, querer prever os resultados eleitorais, sobretudo a um ano das eleições, seria meramente especulação. No entanto, considerando o cenário atual, parece ser uma tarefa desafiadora para as oposições aqui na região dos Cocais alcançarem uma competitividade mínima nas próximas eleições, exceto em Codó, onde a possível candidatura do empresário FC Oliveira está gerando expectativas. Infelizmente, nas demais cidades da região, as oposições não se renovaram. São os mesmos nomes com as mesmas ideias. Parecem querer o poder pelo poder. Representam o mais do mesmo. Diante desta realidade, é provável que candidatos como Dinair Veloso em Timon e Kedson Lima em Aldeias Altas sejam reeleitos sem sobressaltos. Da mesma forma, os atuais prefeitos Ferdinando Coutinho em Matões, Raimundinho Silveira em Parnarama e Fábio Gentil em Caxias, todos em seu segundo mandato e, portanto, sem direito à reeleição, devem fazer os seus sucessores. Obviamente, essa análise não se trata de uma previsão definitiva, pois, como mencionado anteriormente, as eleições sempre podem trazer surpresas. No entanto, se novos candidatos de perfis diferenciados dos que aí estão não surgirem no cenário político para a próxima corrida eleitoral, a possibilidade de confirmação desses prognósticos é bastante real. Sigamos em frente com força e fé.